96.5 Maceió. Educação de excelência para grandes conquistas. Estão abertas as matrículas no Colégio Santíssima Trindade. Em 2022, já com um novo ensino médio. E a grande novidade, quadra de beach tênis e beach vôlei. Colégio Santíssima Trindade, Avenida Juca Sampaio, no Barro Duro. Com toda a estrutura que seu filho merece. Informações 3359-2101 e 99326-5020. Instagram, Colégio Santíssima Trindade. 96 FM. Quando você procura Litorânea Motos, a sua loja Chinerai em Maceió, você encontra uma loja com excelência no atendimento e que oferece motos com qualidade superior, design avançado e alto desempenho. Assim é a sua Litorânea Motos Chinerai, atendendo você que quer liberdade em seu estilo de vida, pilotar uma marca de sucesso e fazer economia de verdade. Ou você vai continuar esperando que a gasolina baixe o seu preço. Litorânea Chinerai, Jatiuca. WhatsApp 99981-1111. Todo mundo ligado. Todo mundo ouvindo. Sucessos da 96.